Colorim colorado, hoje canto é animado. Colorim colorado, hoje canto começou. Que tá por dentro. Era a Chapeuzinho amarela, amarelada de medo. Tinha medo de tudo aquela Chapeuzinho. Não ria, todo mundo sério. Em festa, ela nem aparecia. Ela não subia a escada e nem descia. Não estava resfriada, mas tossia. Ela ouvia conto de fada e estremecia. Não brincava mais de nada. De nada, nem de amarelinha. Tinha medo de trovão. Minhoca pra ela era cobrão. Não pegava sol porque tinha medo da própria sombra. Então ficava parada, sentada, mas ó, sem dormir, hein, Chapeuzinho? Senão vai ter pesadelo. Ai, não ia pra fora pra não se sujar. Não tomava sopa pra não ensopar. Não tomava banho pra não descolar. E não falava nada pra não engasgar. Não, ia pra fora pra não sujar. Não tomava sopa pra não ensopar. Não tomava banho pra não descolar. E não falava nada pra não engasgar. Era a Chapeuzinho amarelo. E de todos os medos que ela tinha, o mais que medonho era o medo de um pau de lobo. Mas era um lobo que nunca se via. Era um lobo que nunca se via. Que morava lá, muito distante, num buraco da Alemanha, cheio de teia de aranha. Uma terra tão estranha, mas tão estranha, que vai ver que esse lobo nem existia. Mesmo assim, a Chapeuzinho tinha cada vez mais medo de um dia encontrar um lobo. Que não existia. E de tanta Chapeuzinho pensar no lobo, esperar pelo lobo, sonhar com o lobo, um dia ela topou com um lobo, que era mais ou menos assim, ó. Ele tinha um cara de lobo. Ele tinha um olhão de lobo. Ele tinha também, sabe o quê? Dentes afiados e também um jeitão de lobo. E principalmente uma boca, ó. E um olhão tão grandão que consegue ouvir lá no espaço. Parece um rato. Um lobo com cara de rato? Sim. E ele tinha uma bocona tão grande, mas era tão grande que era capaz de devorar. Era capaz de devorar o quê? Duas avós. Um rei, uma rainha, um príncipe, uma princesa, 7 porquinhos, 8 lobos, 7 panelas de arroz e ainda um chapeuzinho de sobremesa. Mas o engraçado é que assim que a Chapeuzinho topou com esse lobo, ela foi perdendo aquele medo. Ah, lembram daquele medo, do medo de um dia encontrar um lobo? Lobo foi passando aquele medo que ela tinha do lobo, Ficando apenas com um pouquinho de medo daquele lobo. E depois acabou o medo. Legal. E ela ficou só com quem? O lobo. O lobo. E o lobo ficou irritado de ver uma menininha daquele tamaninho olhando pra cara dele, mas sem nenhum medo dele. Ficou triste mesmo, sabe? Branco, murcho, assim. É porque um lobo sem o medo é um arremedo de lobo. É um lobo de meia tigela. É um lobo sem pelo. É um lobo pelado. Ai! É, o lobo ficou chateado, né? Vai sentir frio. Oh, então o lobo falou:
lobo. Ela começou a rir. E a Chapeuzinho nada. Então, Ele errou, né? eu sou um lobo! A Chapeuzinho faz a mesma coisa que vocês. Deu uma risadinha amarela. Então, peraí, ele berrou! Eu sou um lobo. Eu chego lá embaixo. Então, puxa vida, a Chapeuzinho ficou enjoada de ficar ouvindo aquele lobo dizendo que era um lobo, que era um lobo, que era um lobo, que era um lobo, e resolveu brincar de outra coisa. Mas o lobo repetiu seu nome bem forte umas 25 vezes. 25 vezes? Que era pra ver se o medo da menina ia voltando e ela saber com quem não estava falando. Lobo, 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 lobo. Quantos? Falta quantos pra 25? Mais 15. Lobo, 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 O que vocês estão falando? Não. Mas é lobo. Vamos tentar mais uma vez, né? Lobo, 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 lobo. Ai, a Chapeuzinho se encheu e disse: Para assim, do jeito que você tá. Lobo do lobo do lobo, bolo do bolo, lobo do lobo fofo. Lobo do lobo do lobo, bolo do bolo do bolo, lobo do lobo do bolo fofo. Lobo do lobo, bolo do bolo, lobo do bolo fofo. Tá bom, mais um. Lobo do lobo do lobo, bolo do bolo do bolo, lobo do lobo do bolo fofo. Lobo do lobo, bolo do bolo, lobo do bolo fofo. Lobo do lobo do lobo, bolo do bolo do bolo, lobo do lobo do bolo fofo. Lobo do lobo do lobo, bolo do bolo, Lobo do lobo do lobo, bolo do bolo do bolo, lobo do lobo do bolo fofo. Ai, o lobo, parado do jeito que ele tava, já não era mais um lobo. Ele era um bolo de lobo fofo. E nem pudim e com medo da Chapeuzinho, não. Com medo de ser engolido com vela e tudo, inteirinho. A Chapeuzinho comeu esse bolo de lobo fofo? Sim! Ele virou um bolo e chamou. Será que ela comeu um bolo cheio de pelos? Claro que não. Ela sempre preferiu o bolo de chocolate, né, gente? Ou então bolo de morango, bolo de Isso é bolo de coco, bolo de Amora! isso de amora, ou então de laranja, ou então Bolo de nada. Bolo de nada! Bolo de bar. ou então bolo de rabanete, Bolo de morango. ou bolo de rabanete e sabonete. Agora a Chapeuzinho comia era de tudo, menos sola de sapato. Ela não tem medo mais da chuva e nem foge de carrapato. Agora ela cai, levanta, sai correndo no meio do mato, trepa em árvore de fruta, pisa no pingo de chuva. E depois ela joga, ó. Sabe com quem? Com Com o primo da vizinha, com a filha do jornaleiro, com a sobrinha da madrinha,
tá sozinho lá inventa uma brincadeira bem diferente, quer ver?